da desordre são jovens ministros e missionários. Agora vão vir já missionários, já missionários. Campo missionário, campo missionário. E para fazer essa parte? Na casa do pastor e a lei. Fazer essa lacar o automático do que ele. Pastor e a lei. Como é mamãe e puna? Ah, me leva lá. Aqui. Vai lá. Oh, reverendo Shalom. Reverendo Shalom. Shalom. Oh, je suis venu dans le champ missionnaire. Eu vim dans le champ missionnaire pour pregar. Mais quand le pasteur a baissé cher. Mas quando lhe conceder o corpo. Magari se change. Pensamento vai mudar. Mais dans un côté, le corps va tracher le passé. Quando ele lá vai começar a olhar, olhar os pensamentos. Passei a mim quando matar a seu chefe. Pastor já é louco, senhor, porque te deu, te concedeu muito. Passei a mim quando pastor é louco, pessoal. Mas vai missionário no sussurro. Eu escutei outro missionário. O senhor tem o silêncio que já pegaste, acabaste e vai, não. Bom. Alô, Fred. Alô, irmão. Passei na verdade da tribalismo. O nosso pastor tem tribalismo. Nem tribalismo é muito bom. Tribalismo saiu ao mundo. A pessoa nem que a vontade do eu da Fred para dizer só que passei a sair passei esqueceu que passei. Não deveria conhecer aquele irmão se o pastor não lhe dá socorro. É um bom missionário. Um bom missionário. Merci, passei por lá. Obrigado, pastor, pelo mundo. Não, que Deus só foi você, pastor, e não me caixa. Que Deus seja louvado pelo este pastor, me deu por. Senhor, você está abrindo a mente do teu marido. É assim que você deve orar para a mãe do seu marido. Vamos lá, mamãe, eu vou te acompanhar. Só que, a outra carente, dei na mão a ele. Deus só lhe acolhe essa carente. Experience, témoignage, y'a un gars au cours de la main. Ma campagne, on parle de la main.
Deus. Mas não é para Israel, porque Satan vem por Israel, só ele sim. Não seja distraído, seja que estejam aqui. Amém. Satan, Jair Branham é aqui. Irmão Branham disse, não na traquinança. Quando eu tinha fome, bate por acá e dança, na quase na barança. A minha família, os meus irmãos, papai se obriga. Aqui o meu pai estava doente. Na traquinança da minha. Eu fazia como? Sacre e a patroa santa. É dinheiro, fugir, é dinheiro sagrado.
Você está me chamando a doia, a papo, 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 a papo
Amen. Un Corinthiens 12. Un Corinthiens 12. Il y a 9 dons de l'esprit. Les 9 fruits de l'esprit. Dons de sagesse. Dons de sagesse. La grâce, les miracles, la guérison, les langues. Tout ça arrive, tout est. Il n'y a pas les dons de miracles là-bas. Non, il existe les dons de miracles là-bas. Il n'y a pas les dons de bénédiction dans la Bible. Non, il existe les dons d'agence dans la Bible. Mais il y a la Bible a prié pour tenter Dieu. Não quero entrar na onça. Vamos, sacanagem. Tá mulher, não vai se mais beneficiar.
bênção. Você não tem direito. Vocês não têm direito. Eu lembro que eu tenho sido aprovado na minha religião. Eu disse assim. Vou falar assim. Nas outras coisas, eu vou falar no meu corpo. Vou prestar confiança na palavra das outras para mim. Vou sair daí a pouco. Eu vou começar a levar. Dão confiança nas palavras que estou a vos pregar. Alguma coisa vai acontecer. Eu quero saber o que você tem. Não pense em outras coisas. Detalhe da base. Papá, dizer não termina. Dizer não termina. Jamais de ma vie, je n'ai vu. Donc, il y a Spana, Spana, Spana. Et. Spana. Et vous auriez dû voir ce qui s'est passé. On est là, du coup, on a. Mimé, là, au Salem après. Et l'homme est au Salem, tant que vous parlez, vous êtes à dire, on a sérieux. Et là, les gens vous disent, ma vie, on est nan. Mais les gens disent, on vous dit, dame, on est nan. J'ai dit, on vous dit, vendez-vous. Non, mes enfants, c'est pas ça. Le messager parle. Le messager está falando. Ça, je prêche aux enfants de Malachita. Ils sont prêchés aux filles de Malachita 4. Si on est maintenant, ils ont supporté à côté, tu n'es pas notre frère. Si à toi, le seul coração nous a supporté, nous étions sur moi. Terminé, papa. Et vous auriez pu voir ce qui s'est passé. Et c'est même ce qu'on a là, Mimi, ça va être pour les gars. Jamais de ma vie, je n'ai vu quelqu'un, homme ou femme. Terminé, ça, frère. Terminé, ça, frère, ça m'est moins.